Alô, povo do carnaval e do samba, né? Acordamos nesse domingo uma notícia muito triste, a partida do nosso querido Max Lopes, carnavalesco, nosso eterno mago das cores. O Max era um ser humano da melhor qualidade, um artista sempre diferenciado e que nos deixa, né? Isso deixa aquele vazio absurdo na alma da gente, né? Que aprendeu, cresceu, né? Vendo trabalhos magníficos e maravilhosos apresentados por ele, Imperatriz, Mangueira e outras mais, desde sempre. Infelizmente, não somos eternos e um dia temos que partir, mas eu tenho certeza que ele foi recebido por Fernando, João, Viriato, Pamplona e o Carnaval do Céu cada vez mais magnífico, né? E nós aqui na Terra ficamos cada vez mais tristes com essas partidas. Muita saudade aí, Max. Você seja recebido em glória por todos esses magníficos carnavalescos. E você hoje faz parte dessa linda constelação agora no céu e no coração da gente que ama desfile das escolas de samba. Só saudade. Vá em paz, Max Lopes.